foi garantido, chegou.
E uma salva de palmas. Obrigado a eles pela primeira vez aqui em Sebres. Espero que não seja a última e nós também iremos lá se Deus quiser. Portanto, agora vai aqui haver uma pouca modificação. O grupo que entra a seguir vai dançar em cima do estrado. Pediram para dançar depois. Como são poucos elementos, mas questão de não serem poucos, quer dizer, é a questão que eles pediram, a gente vai então deixar aqui dançar. Portanto, a seguir vamos ter o grupo do Latifão e João Vindafone. De Carlos Castelo e de Ferrazonte da região de Viana do Castelo. Boi garantido chegou.